make-up en zo, wat de nieuwsmens met zijn. Op zich, wat heel wat daar, bijvoorbeeld, waar je het eerste maar eens denkt, hoe je het moet wijn. Soms wordt het dat ze dat zo de plat verstrikt en andere waarden. Die met de eerste keer zijn het roers. Dus dat is om splinter fles aan, en dat is het kruis kan op water. Dat is niet. En voor precies een beetje kruis, die gewoon even maar staat, maar dat is een beetje te zien. Dat is een beetje maar die termen zijn, dat is ook maar die. Mas temos sempre uns que não podem vir, mas há sempre novos, sempre novos. Portanto, é a décima quarta categoria. Estou ciente que esta de, não é de bem tradicional, de cada graciosa, que é de São Miguel, mas que se enraizou e é para continuar. E é uma tradição brasileira que falta recentemente. Também já estará certamente este ano presente nas vossas orações. Sim, já temos rezado para ele e vamos continuar a rezar para a alma dele, que foi um homem que foi o principal obreiro das Romarias da Graciosa, foi o mestre António também, que faleceu no dia 2 de fevereiro passado. Estamos unidos à Igreja Universal e à Igreja Particular da nossa Diocese de Angra e este ano estamos a meditar sobre o ano da fé e as implicações que a fé tem na vida de cada cristão e, sobretudo, qual é o papel que a fé tem nos dias de hoje, qual é o contributo que ela tem nos dias de hoje a dar a uma sociedade cada vez mais secularizada. Portanto, dentro desta perspectiva, dentro daquilo que são as propostas da Santa Sé, através daquela carta que o Papa Bento XVI enviou toda a Igreja, convocando o ano da fé. Portanto, dentro destas perspectivas é que se tem desenvolvido a meditação na nossa Romaria. Este ano, enquadrada já na Semana Santa, para dar ainda mais sentido ao espírito de sacrifício que é preciso ter. Exatamente, este ano, por motivos de agenda, teve de ser um pouco mais tarde a Romaria, e, portanto, começou hoje, terminará amanhã, são apenas 2 dias na Graciosa, mas termina já dentro daquilo que é o chamado Tríduo Pascal. Amanhã, Quinta-feira Santa, celebraremos a Eucaristia na Luz, e serão os próprios romeiros a participarem dessa Eucaristia, como os apóstolos, na repetição, no fazer memória do gesto de Jesus ao lavar os pés, e naturalmente se enquadra dentro deste tempo, desta quadra da Semana Santa, o sacrifício que nós fazemos, a penitência que é própria destes movimentos da Quaresma, insere-se e tem todo o sentido, né, também nesta semana. Aliás, terminamos a Romaria amanhã em união com os outros sítios onde se faz a Romaria, que também as Romarias nas outras ilhas terminam amanhã por mais um ano, portanto daqui a um ano tornarão a haver outras Romarias. Vamos entrar,
Thank you.